Fala galerinha do Explica Aí, sejam muito bem-vindos a mais um SP Resolve de Geografia. Eu sou o professor Tiago Tito, chegando dessa vez com uma questão do Enem do ano de 2011 em sua segunda aplicação. Vamos ao que se pede? Olha só. A exploração de recursos naturais e a ocupação do território brasileiro tem uma longa história de degradação de áreas naturais. É resultado, entre outros fatores, da ausência de uma cultura de ocupação que respeitasse as características de seus biomas. Vamos lá. Ao longo da história, a apropriação da natureza e de seus recursos pelas sociedades humanas alterou os biomas do planeta. Em relação aos biomas brasileiros, em qual deles esse tipo de processo se fez sentir de forma mais profunda e irreversível? Olha só. Sentir-se de forma mais profunda e irreversível. Veja que ela é resultado de fatores da ausência de uma cultura de ocupação. Então, ocuparam os biomas de qualquer forma, de qualquer modo. Basicamente, o que a questão está solicitando é qual dos biomas aqui das alternativas apresenta o maior impacto, a maior degradação ambiental do país. Então, dentre todos os domínios morfoclimáticos, dentre todos os biomas, existe um que realmente, desde o período colonial, sofre. Tá bom? Alternativa A é o Cerrado. No Cerrado, que abriga muitas espécies de árvores sobre risco de extinção, atingido pela mineração e agricultura, não. Não é o Cerrado. A agricultura ela vem devastando, né? O agronegócio vem devastando o Cerrado, né? Não tanto a mineração, mas vem devastando o Cerrado. Só que o Cerrado não é esse bioma que o texto se refere aqui. B, no Pantanal, que abrange parte dos estados de Mato Grosso e Mato Grosso do Sul, degradado pela mineração e pecuária, não é por conta da mineração. São queimadas, desmatamento, tá bom? C. Na Mata Atlântica, que hoje abriga 7% da área original, devastada pela exploração da madeira e pelo crescimento urbano. Aqui a gente tem a alternativa correta. Porque em relação aos biomas brasileiros, em qual deles esse tipo de processo se fez sentir de forma mais profunda? Todo esse processo de exploração, sem planejamento, sem controle, todo esse histórico de degradação foi observado aqui na Mata Atlântica, galera. A Mata Atlântica ela é uma floresta tropical, ela predomina no litoral brasileiro. E o que, que a gente vai estar observando? Que o litoral brasileiro, né, esse litoral, ele foi ali, né, palco da ocupação inicial dos portugueses. Então a gente tem aqui o Oceano Atlântico, beleza, o oceano. E a floresta tropical brasileira, que é a Mata Atlântica, ela se concentra, ó, na porção do litoral. Então, desde o período colonial, que essa floresta, que é a Mata Atlântica, ela vem sofrendo extração de pau-brasil, cultivo de cana-de-açúcar depois disso, a pecuária e outra, grandes capitais, o crescimento urbano. Olha o que é mencionado aqui, crescimento urbano. Grandes capitais de estados estão localizadas aqui no litoral do Brasil. O crescimento dessas cidades fez com que essa Mata Atlântica fosse desaparecendo, tá bom? Então, assim, hoje, infelizmente, restam cerca de 7% ali da vegetação original de Mata Atlântica. É o bioma mais devastado do nosso país, sem dúvida alguma, tá bom? D. Na Mata dos Cocais, localizada no nordeste do país, desmatada pelo assoreamento e pelo cultivo de cana-de-açúcar. Cana-de-açúcar foi no litoral do Nordeste, né? Por conta do Massapê. O meio norte é a transição do Nordeste, do sertão nordestino, para a Amazônia. Tá errado. Não foi a Mata dos Cocais. A alternativa é, na floresta amazônica, especialmente a partir da década de 1980, devastada pela construção de rodovias e expansão urbana. Não. A expansão urbana, né, na região norte, ela não é tão devastadora quanto em outros biomas, né? A população da região norte ela está concentrada nas capitais dos estados, né? E é o que a gente vai estar observando que esse texto aqui, ele vai perguntar dos biomas brasileiros, ele vai colocar para a gente aqui, analisar qual deles é que a gente pode sentir de forma mais profunda e irreversível. Um bioma onde a gente tem só cerca de 7% é a Mata Atlântica, tá, galera? Então, assim, a Amazônia, ela é um bioma gigantesco, mas ela não está tão degradada quanto a Mata Atlântica.
Né? Então, quer dizer, a Amazônia é um bioma gigantesco, né? Mas ela não está tão degradada quanto a Mata Atlântica do litoral brasileiro. Beleza? Bom, eu espero que você tenha compreendido, que você tenha tirado as suas dúvidas. Continue conosco aqui no XP Resolve e até o nosso próximo encontro.